essa mesma alavanca você vai usar para várias pegadas. Você só não vai mudar a mão do quadril, mas a mão de cima você vai fazer ela no pescoço, no braço ou no omoplato. Então você pode fazer a mesma entrada, omoplato atrás, omoplato por baixo, cabeça, braço. Então o mesmo movimento, ele se enquadra em todas as alavancas. Por exemplo, na cabeça, mesma coisa, mão, entrou, cabeça, girou. Tá clichado, mesma coisa, quadril para frente, omoplato por baixo, entrou. Desfile meio. Peguei o braço. Estou segurando. Mesma coisa. Ó, alavanca. Ok?